Olá, amigos do CMEAD pelo Brasil. Meu nome é Rafael Valério, mestre pelo PPAC UFC e servidor da Universidade Federal do Cariri, aqui em Juazeiro do Norte. Estou em Crato, na cidade em que resido, em frente ao monumento de Nossa Senhora de Fátima. Aguardo vocês em mais um CMEAD.